Mata-mata em equipe. Se te mexer, mate. Espectre abatido. Baixa de bater. Espectre abatido. Cadáver. Demolidora morta em ação. Perdeu. Inimigo abatido. Inimigo morto. Combustível do Vant verificado. Ameaça neutralizada. Pedido de Vant prioritário recebido. Redirecionando. Eliminador eliminado. No chão. Recurso de demolição. Inimigo abatido. Recurso de demolição destruído. Aviso, DXCV inimigo avistado. Recurso de demolição destruído. Demolidora morta em ação. Ameaça neutralizada. Aviso, pacote de ajuda inimigo no ar. Aviso, Vantier inimigo ativado.
Perdeu! Aviso, DXCV inimigo avistado. Unidade de assalto abatida. Demolidora apagada. Avante, inimigo avistado. Recurso de demolição destruído. Alvo abatido. Estão nos surrando. Virem o jogo. Perdeu. Defumação completa. Vante. Que desempenho terrível, CDP. Voltem. Não me alistei para isso. Se concentrem. Soltei umas bombas lá.